Eu tenho uma notícia importante para todos os brasileiros que trabalham no Canadá e tendo trabalhado também no Brasil, e também para os canadenses que residem no Brasil. O acordo previdenciário Brasil-Canadá, que entrou em vigor no dia 1º de agosto, garante pensão e outros benefícios legais para todos aqueles brasileiros que trabalharam aqui e também trabalharam no Brasil, ou seja, aqueles que pagaram impostos a previdenciários no Canadá e pagaram no Brasil o INSS. Se você está nessa situação, ou se o seu pai, se a sua mãe ou aquela pessoa de quem você é dependente esteve nessa situação, você pode ser beneficiado por pensões e outros benefícios. Eu realmente aconselho vocês a prestarem muita atenção nesse assunto e procurarem novas informações, por exemplo, no site da Previdência, do Ministério da Previdência Social do Brasil, www.previdência.gov.br. Boa sorte a todos.